Bom dia, fiel, é quarta-feira, vocês aqui não viram eu dizer nenhuma vez que um time que jamais venceu na Neoquímica, nenhuma vez, não é nenhum, nenhuma vez na Neoquímica Arena, que não tem um título de Copa do Brasil, era favorito para vencer o jogo em Itaquera, né? Vocês não viram dizer isso, mas sim, a gente tratando aí o clássico como se fosse a Holanda de 74 contra o Panamá. E na hora, o jogo que não aconteceu quase nada, o Corinthians tem um craque, o São Paulo não tem craque, o Corinthians venceu por 2-1. Mas sobre a vitória em conteste do Corinthians, até porque jogo que não tem influência arbitragem, estado incontestável, vocês veem na live que eu fiz no pós-jogo, vocês acompanham lá, tá lá, errei o palpite, eu falei que ia ser 2-0, foi 2-1, que a bola que iria voltar não ia ser gol batendo o Cássio, entrou, se não teria acertado. Mas assim, falei muito do jogo ontem, já falei para vocês do jogo, vou fazer uma coisa diferente. Eu sou muito fã do Noel Rosa. Eu não devia ficar aqui falando que o Corinthians 18 jogos jamais perdeu para o São Paulo. São 11 vitórias e 7 empates. Uma freguesia assustadora. Um time que não venceu nenhuma vez no estádio do adversário. E tem jogador que, não sei se está com medo de jogar a volta, que cavou um cartão de forma imbecil para não ter que jogar a volta. Não sei se vai ser multado ou não, perdendo o São Paulo, se for problema meu. É uma vergonha, né? O jogador, se quisesse jogar, mostrar que tem valor, ia querer estar no outro jogo, né? Nem fazer uma palhaçada, uma voadora para ficar de fora. Mas cada um sabe o que faz e a torcida passa pano ou critica, aí não é problema meu. Mas então vou fazer o seguinte: deixa o jogo, eu falei muito do jogo, vou falar de Noel Rosa, grande Noel Rosa, eu gosto muito de samba, gosto muito de samba antigo, especialmente de Cartola e de Noel, né? O Noel que é da Vila, né? Isabel, Cartola da minha Mangueira, mas eu vou falar hoje de Noel Rosa, conversa de botequim. Seu garçom, eu vou cantar, não vou botar música para vocês, porque o YouTube não deixa a gente botar música, porque desmonetiza, diz que você está copiando, enfim. Eu queria fazer essa homenagem, como eu não sei cantar, eu vou ler, né? Não vou cantar para não passar essa vergonha. Noel Rosa não merece essa minha voz, né? Merece. Não é na voz de Martinho da Vila, na voz de Diogo Nogueira, na voz saudoso João Nogueira. Na voz de tanta gente boa, nem Lopes, não na minha voz, né? Então vou ler. Seu garçom, faça o favor de me trazer depressa uma boa média que não seja requentada, um pão bem quente com manteiga, abessa o guardanapo e um copo de água bem gelada. Feche a porta da direita com muito cuidado, que não estou disposto a ficar exposto ao sol. Vá perguntar ao seu freguês do lado qual foi o resultado do futebol. Enfim, eu não vou cantar o resto. Se vocês quiserem, essa parte aí é conversa de botequim, eu recomendo a todos. Um grande samba. Aliás, Noel Rosa tem várias letras históricas, um compositor de mão cheia. Enfim, o Brasil tem tanta gente ruim que faz sucesso, mas tem tanta gente boa que as pessoas mais jovens não conhecem. Noel Rosa é um gênio da raça, merece ser conhecido. E conversa de botequim é só um dos grandes clássicos. E não sei por que eu resolvi cantar para vocês nessa quarta-feira, tá certo? Bom dia, fiel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 jogos. Com maior de idade, o tabu do Corinthians. São Paulo jamais venceu Itaquera. Decisão vai ser no Morumbi, dia 16 de agosto. Decisão está aberta, né? Aliás, tem gente que fala em aberto, que é um absurdo semântico em português, né? Ele existe em fechado. A decisão está aberta. O Corinthians classifica se vencer, o Corinthians classifica se empatar. Corinthians, se perder por um gol, leva a decisão para os pênaltis. Aí é duelo Cássio contra Rafael. Vitória do São Paulo por 2 ou mais gols, classifica o São Paulo. Esse é o cenário. Bom dia, fiel. Boa quarta. Quarta-feira. Hoje é dia de Grêmio e Flamengo, na outra semifinal da Copa do Brasil. Será que teremos uma repeteco do ano passado, que teve a final Corinthians-Flamengo? Será que temos repeteco de Corinthians e Grêmio, que já teve duas finais de Copa do Brasil? O Corinthians venceu em 95, perdeu em 2001. Ou será que teremos uma final inédita entre São Paulo e Flamengo? Vamos ver. Bom dia, fiel.